Yeah, I gotta keep it trendy on my soul. I'm the most selfish person that I know. Here we go, down the rabbit hole. Got a couple carrots around my neck. Self-respect, when you out of line, you put yourself in check. They don't hear me, they don't hear me though. Cycles going round and round and round like a merry-go. Stand for truth, or fall for any old scenario. That's why I keep my circle smaller than a Cheerio. Cause this the company you keep. Stay woke, please don't get caught slick. End up sowing what you reap. Know your worth, and don't sell cheap. The ghost is inside of me, can't take it out of me. No matter where I've been, it's not where I'm meant to be. I be shining perfect timing, check your watch, watch, watch. Can I know who I am? I am no longer lost. I got tired of walking around with a mask on, smiling with my heart, singing sad songs. Yeah, I was living for myself, I was dead wrong. Till I get the call, no cell phone. I got tired of walking around with a mask on, smiling with my heart, singing sad songs. Yeah, I was living for myself, I was dead wrong. Till I get the call, no cell phone. Man, you talking to the real me. Soltou a bola para Jean Dias. Vem o cruzamento no segundo pau, toque de cabeça! Gol do Paysandu! É do Papão! No cruzamento que veio pela direita do Jean Dias, Brian Borges escorou de cabeça e meteu a bola pro fundo do gol do Axel Lopes. Brian Borges. Leandro Vilela no cruzamento fechado. O toque do Nicolas. Gol do Paysandu. Rapaz, olha esse passe errado. Vai sobrando com o Nicolas na saída do gol. Gol do Paysandu. É do Papas. Nicolas no vacilo do Betão. O Jean Dias recuperou a bola. O Nicolas escapou da marcação. E deu um toquinho na saída do Axel Lopes. Primeiro, obrigado pela atenção que vocês tiveram. Obrigado mesmo. Falei muito de fechar com chave de ouro esses três jogos. Achei vocês altamente competitivos, né? Altamente concentrados. Né? Viver o jogo.
é o mais importante. Em momento algum, tivemos qualquer problema. Isso é um jogo fora de casa, quando você tem o controle do jogo, facilita tudo. Mas não vamos achar que as minhas palavras de elogio são para vocês acharem que nós estamos lá no jogo. As palavras de elogio é para motivar vocês. Vocês saberem, né, que vocês fizeram muito bem feito. Mas também nós temos que ter aquilo na nossa cabeça. Temos que melhorar? Temos que melhorar. Precisamos melhorar? Temos condições de melhorar? Temos, porque o potencial seu é muito grande. Parabéns a todos e vamos que vamos. Rapaziada, eu sempre falo, esse barulho do que a gente teve hoje é foda. Não pode ser menos que isso, não. É. E para isso a gente tem que continuar trabalhando. É claro, vamos descansar. Que Deus possa abençoar a nossa volta. Né? Mas essa é a pegada, velho. Todo mundo junto, todo mundo unido. Quando tem que jogar, joga. Quando tem que marcar, marca. Beleza? Cabeça no lugar e, pô, o cara hoje, velho, ali, o cara tava lindo. Tava lindo, eu ver você jogar nele. Beleza? Deus abençoe a nossa volta aí. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.